Mais alto, ok? Keep your head back. Cabeça para trás, mano, seus ovários, ok? Ok, outra vez, uma mais. Ali? O quê? Como é aquela torre ali? É, acho que é só aquele negócio só. Ah, tipo um elevador. Welcome back again! Awesome! That's it, feet up, that's right. Feet up, please.